E aí, galerinha, beleza? Esse é o canal, eu, Thiago, e vou mostrar pra vocês a loja de hoje, mano. Nossa, continua. Divergente. Vou nem mostrar que eu não te mostrei. A Destino. Patife. Muito irado essa skin, velho. Nossa promoção aqui. Vale a pena, vale a pena. Twist. Max Milha. Quebra-gelo. E é isso, mano. Essa é a loja de hoje. É, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal, que ajuda demais. E amanhã vai ter um vídeo do que tá acontecendo lá no Pico Polar, beleza? Valeu. Falou!